Existem dois tipos de pilotos: aqueles que levam em seu sangue a necessidade de voar, pelas mesmas razões que precisam dormir, comer ou respirar, e aqueles que o fazem pela tarefa, por obrigação ou por não ter outra alternativa. Esses últimos normalmente chegam à profissão por acaso ou por outra forma não planejada. Os primeiros frequentemente têm a inquietude desde pequenos, quando viam nos aviões algo notável, místico, sublime. Talvez muitos destes começavam desde pequenos a construir modelos de aeroplanos ou acumulando fotos e pôster ou qualquer outra coleção com motivos aéreos. Conheciam as especificações e dados de qualquer avião com riquezas de detalhes. Quando crescem e têm a sorte de realizar seu sonho de criança, desfrutam plenamente do seu trabalho e sentem-se os homens mais sortudos do planeta. Os pilotos são uma classe à parte de humanos. Eles abandonam todo o mundano para purificar seu espírito no céu e somente voltam à Terra depois de receber a comunicação do infinito. Esse grupo conhece a diferença entre voar para sobreviver e sobreviver para voar. A aviação os ensina orgulho, como também humildade, e apesar de que voar é uma magia, eles caem voluntariamente vítimas do seu feitiço. Quando estão na Terra durante dias ensolarados, observam continuamente o firmamento, com saudade de estar ali. Durante dias chuvosos e nublados, revêem os procedimentos de voo em suas mentes. O piloto sabe que o melhor simulador de voo está em si mesmo, em sua imaginação, em sua atitude, porque a mente do piloto está sempre acessível a elementos novos e compreende que, para voar, é preciso acreditar no desconhecido. No mais, os pilotos são homens lógicos, calmos e disciplinados, que pela necessidade precisam pensar claramente. De outra maneira, se arriscam a perder violentamente a vida ao sentar-se na cabine do avião. O verdadeiro piloto não amarra seu corpo ao avião, pelo contrário, através do arnês, ele amarra o avião em suas costas, em todo o seu corpo. Os comandos da aeronave passam a ser uma extensão de sua personalidade. Essa simples ação une o homem ao aparelho na simetria de uma só entidade, numa mistura única e indecifrável. Cada vibração, cada som, cada cheiro tem um sentido e o piloto os interpreta apropriadamente. Não há dúvida de que o motor é o coração do avião, mas o piloto é a alma que o governa. Os pilotos não veem seus objetos de afeição como máquinas. Ao contrário, são formas vivas que respiram e possuem diferentes personalidades. Em alguns momentos falam e até riem com eles. Esses seduzidos mortais percebem os aviões como uma beleza incondicional, porque nada estimula mais os sentidos de um aviador do que a forma esquisita de uma aeronave. Não pode evitar, estão infectados pelo feitiço, e viverão o resto de suas vidas contemplados pela magia de sua beleza. Para o piloto, perceber um avião é como encontrar um familiar perdido uma outra vez. Quando o destino trágico mostra sua inexorável presença e vidas se perdem em acidentes, a essência do piloto se entristece pelo acontecido, mas não poderá evitar, talvez por um inestimável segundo, que a sombra do seu pensamento volte aos aparelhos, e um golpe de afeição pelo amigo caído seja inevitável. Para o aviador, o som dos pistões é uma bela sinfonia. O som de um jato é a síntese da força. Aviões perigosos não existem, somente não são pilotados adequadamente. Para eles, os aeroportos são altares ao talento humano. Ali se realizam diariamente os desafios e os milagres frente às energias da natureza e à força da gravidade. São lugares sagrados, onde o ritual de voar se exalta e se glorifica, de onde caminhos e fronteiras se encontram e o mundo fica pequeno.
dos que choram de alegria e também de tristeza, onde nascem as esperanças e sucumbem as ideias, onde o som do silêncio habita as lembranças. No ar, o piloto está em seu elemento, em sua casa, ao que pertence. É ali que ele se liberta da escravidão que o sujeita na terra. É um dom de Deus que ele aceita com respeito e alegria. Esse privilégio lhe permite escalar as prodigiosas montanhas do espaço e alcançar dimensões no firmamento que outros mortais não alcançarão. Este presente permite-lhe apreciar a perfeição do Criador e o absurdamente pequeno humano. Permite-lhe igualmente reconhecer que ninguém avista a montanha dali como sua sombra do céu. Distinguir uma pessoa que deu a sua alma à aviação é fácil. Em meia multidão, quando um avião passa, seu olhar volta-se imediatamente ao firmamento, buscando-o e não descansará até que o veja. Não importa quantas vezes já visto o mesmo avião, é preciso vê-lo novamente. É algo inconsciente, é espontâneo. Os pilotos talvez possam explorar os elementos físicos do voo, mas descrever o que ocasiona a sua existência é impossível porque explicar a magia de voar está além das palavras. Texto de Franz Gower Power. Bogey, 1 o'clock, closing. 1 and 2 will continue on heading. 3 and 4, commit for VID. We meet them out here from time to time. They know we don't fire without warning, so they make us come in close. Turn south. Leave the area now. They also know we carry Meteor and Iris T, so they never engage. But of course, things change. Jeez, heads up! He's leaning you! Declared hostile! Missile, 11 o'clock! 4, spy, defending, releasing flares! The missile passed you. Keep breaking left. You'll meet almost head on. That was close! You have a clean shot at him! Soon. I'm rotating high above you. He's lost all his energy. Have you now. Engaging. Lock two. Splash one. Matrix, Kingdom One. New picture. Six groups wall. 50 miles wide along the border. Eastern group, bullseye, 210. 60 miles. Bandit, the way is blocked. They outnumber us, but we have the information advantage. Our radar is superior. We have the world's most advanced tactical link. What one sees, all of us know. Heads up, two incoming missiles. 1 and 2, skate. 3 and 4, monitor when we pump. Roger, 2, engaging. BVR Combat. It's the one with the best weapons, tactics, and knowledge of the opponent's weaknesses who eventually wins. Problem is, we can't wait for eventually. This is what we'll do. 3 and 4 targets southern, south, middle, and western group. I will target southeastern and eastern group with meteors. 2, stay low level and be ready to head for the target. Roger that. On your mark. Meteor 1, locked on. It's gonna hit. Worship Kingdom, returning to base. Why are we here? Because we make a difference. We are Gripen pilots.
fly.